starting my career in Korea as a K-pop artist has restricted so many sides of me. It wasn't just allowed to be shown because I'm a K-pop idol. And I was scared, I think, also to express myself. And as things grew over time, I was able to express myself and people would see it as breaking the boundaries rather than she's doing something that she's not allowed to do and being able to open a new chapter for people that are starting the business in Korea. That's when I realized I want to break more boundaries. People in my culture to understand that expressing yourself as however you want, there shouldn't be a standard. There shouldn't be a way to judge. Like there shouldn't be a reason to judge. And just see it as, oh, that's how that person expresses themselves. Fala com a gente, qual eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer um Blackpink News versão namoros da Happyline. A gente sabe que vocês adoram esses vídeos. O Twitter aclama esses vídeos. Natinhas, vocês não cansam de fazer esses vídeos? Não, não. Porque a gente odeia vocês, a gente quer que vocês se fodam. E a gente quer fazer esses vídeos enquanto a gente tiver tempo e momentos no K-pop pra fazer vídeos assim, claro. Porque a gente não vai parar. A gente gosta de infernizar vocês, de deixar vocês espumando por tampa de vídeo que vocês não viram. Ixi, de falar no merda de coisas que vocês não sabem. Pois saibam, gente, quando seus idols tiverem rumores de namoro, nós estaremos lá. Quando se tiver algum escândalo, nós estaremos lá. Fiquem quando em paz. Tiver alguma coisa que vocês falam. Ai, mas é porque eles não têm transtorno alimentar, eles não são depressivos. É que eles não amam. A gente vai estar lá. Vamos estar lá. Todas as vezes. A gente veio aqui pra infernizar e as Natizas não vão a lugar nenhum. Entendeu? Então, assim, a mamãe Jenny peitou todo mundo e praticamente confirmou que o namoro dela com o Taehyung. A gente já sabe que tem 2 anos que eles estão namorando. Mas ela confirmou pra todo mundo de vez, de novo, dessa vez no Instagram, de que ela era a menina da filmagem de Paris. E a gente vai falar um pouco disso. Tem também rumores de namoro da Lisa. Então a gente falou assim, vamos falar sobre a Happyline do Blackpink num Pink News, mais ou menos, sobre namoro. Elas estão mesmo namorando, vamos falar o que aconteceu nessas últimas semanas e contar o que tá, de fato, acontecendo na vida pessoal dessas pessoas. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas, pra esse vídeo bombar. Porque a gente quer encher o saco de mais gente, a gente precisa. Sim, vai seguir a gente também nas nossas redes sociais, porque a gente adora infernizar por lá também. Sim, a gente adora. Seguir por aqui é muito pouco. Muito pouco. Então já vamos começar arrumando o pé na porta mesmo, já falando sobre Tene. Temos as últimas atualizações de tudo que tá acontecendo. Recentemente, as meninas do Blackpink se apresentaram no Hyde Festival, né, no Hyde Park, lá em Londres, quebrando o recorde, se apresentando pra milhares de pessoas, sendo o primeiro grupo de K-pop a se apresentar nesse festival. É o maior da Inglaterra, as meninas estão com tudo e realmente arrastaram multidões pra lá. E enquanto a Jennie estava cantando a música Telly, que é uma música mais afrontosa das meninas do Blackpink, que elas falam que elas vão namorar quem elas quiserem, elas não estão nem aí pra você. Enquanto elas não estiverem fazendo mal pra ninguém, elas vão fazer o que elas quiserem com a vida delas. A Jennie deu uma leve choradinha, pelo visto. É, ela se emocionou ali no palco, as emoções acabaram tirando o melhor dela ali. E a galera percebeu no telão que ela tava ali com os olhos marejados. Provavelmente porque ela é uma menina muito perseguida, né? Tipo assim, criticam ela porque ela dança de um certo jeito, criticam ela porque ela canta de um certo jeito, criticam ela pelas roupas que ela usa, criticam ela pelas atuações dela, criticam ela porque ela namora, criticam ela porque ela tem amigos, criticam ela por respirar. Basicamente, vão criticar se ela morrer, porque ela não morreu certo, se ela comer, ela porque ela não comeu errado. Então, criticam ela por tudo. Então, assim, essa música, eu acho que veio num momento onde ela tá com uma carga de rei, não que nunca tenha sido pequena, sempre foi muito, muito grande, mas principalmente agora tem uns holofotes muito em cima dela. Ela tem feito muitos trabalhos solo, tanto com as marcas que ela é embaixadora, quanto com The Idol, agora com o namoro dela. Então muitas pessoas falam dela o tempo todo. Então deve ser uma carga energética de negatividade desses abutres do Twitter muito grande. Então, óbvio, né, chega uma hora que a pessoa chega no seu limite mesmo, né? Sim, então a gente bem sabe que mesmo que você fique afastado e não leia realmente os comentários ali das pessoas, a energia negativa dá um jeito de te alcançar, ela chega até você, porque parece que as pessoas estão falando tanto seu nome, que as energias, elas acham um caminho pra chegar até você, de qualquer forma. Então não deve ser fácil ser a Jennie, principalmente nesse momento agora que ela tá passando. E só recapitulando o Taehyung e Jennie, a gente tem uma playlist aqui no canal chamado Tene, porque basicamente tem mais de um ano que rumores de namoro assolam esses dois. Então a gente não vai contar tudo aqui, porque se você quiser tudo muito detalhado, a gente te encoraja a assistir todos os vídeos da playlist Tene que a gente fez até agora. Mas muito resumidamente, ao final de 2021, a
acidentalmente. O Taehyung seguiu a Jennie logo quando ele abriu o seu Instagram pessoal e os meninos estavam seguindo só a si mesmos, né? Os meninos do BTS. Ele rapidamente percebeu isso, deu um unfollow, chegou a fazer ali a Katia cega no Weverse. Meu Deus, que aplicativo assustador! E depois de uns meses, em 2022, uma foto tirada por um transeunte que estava em jejum e olhou pro carro do lado e viu que tinha duas estrelas que ele tava reconhecendo porque se tratava um membro do Blackpink e um membro do BTS. Ele mandou pra portais na Coreia. A galera não acreditou, falou que era montagem, só que mais coisas foram saindo, né? Principalmente através de uma hacker chamada Guru Miharibo, que conseguiu acessar a nuvem da Jennie e coletar milhares de fotos. E desde então, muitas fotos, muitos indícios e muitas coisas. Eles nunca param de treinar no Naver. Semana passada eles estavam no segundo lugar no Naver. Hoje, atualmente, na hora que a gente tá gravando esse vídeo, eles estão em primeiro lugar no Naver. Porque a galera fica assim: nossa, se não fosse fracassado nas batizas, esse assunto tinha morrido. Não teria morrido, porque a gente não é coreana, a gente não tem poder pra nem fazer essa fofoca realmente ser muito relevante, nem perpetuar uma fofoca por 2 fucking anos. Sim, o que a gente faz nesse canal é basicamente só traduzir do coreano pro português pra vocês entenderem o que a galera tá falando por lá. O que não para de ser comentado por lá. Exato, a gente não tem influência nenhuma na Coreia, a gente fica em paz, eles não falam português. Eles não falam, a gente só traduz pra vocês porque vocês, em grande maioria, também não falam coreano. E aí, quando as agências foram procuradas, a HYBE não falou nada. Emitiu depois de quase 6 meses um comunicado trimestral, só falou assim: sabemos que tem uma ameaça à integridade física, moral e privacidade dos nossos artistas, faremos algo a respeito. Tomaremos medidas legais. E a YG mandou aquela coisa de sempre, tipo assim: vidas pessoais dos artistas, não vamos intrometer. Basicamente, eles tinham a faca e o queijo na mão para negar namoros, como já negaram do Suga, como já negaram do Namjoon, como já negaram da Rosé, como já negaram da Jisoo, e não o fizeram. As coisas só pioram, a gente vê que a Jennie é melhor amiga dos amigos do Tae, a gente vê que o Tae é melhor amigo dos amigos da Jennie, eles estão juntos, circulando na mesma galera há anos, estão constantemente promovendo entre si, ele com a Lisa na Celine, ela com o Jungkook na Calvin Klein, ela com o Park Seo Joon na Chanel, e a gente fica se perguntando até que ponto, né, as coisas podem chegar quando o assunto é negacionismo do K-Popper. Ah, vai chegar muito longe, gente, porque pra falar mais especificamente do assunto desse vídeo, a gente precisa relembrar um assunto que aconteceu algumas semanas atrás em Paris, que foi o famigerado vídeo deles andando de mãos dadas lá nas margens do Rio Sena em Paris, um dos maiores pontos turísticos da cidade, e eles foram filmados pelo Amar Toali, que é um fotógrafo, um paparazzi extremamente conhecido lá na França, e ele é muito conceituado por ser o paparazzi das estrelas. Ele filma Mbappé, a Rihanna, o A$AP Rocky, são pessoas gigantescas mesmo. Então a galera que conhece o trabalho dele, ninguém questiona a credibilidade que ele traz. E ele confirmou diversas vezes: gente, era o Tae e a Jennie, eu vi, eu estava lá, em áudios, em stories, no Twitter. Ele o tempo todo estava falando que eram os dois, sim. Colocando a integridade dele em jogo, ele não é nem K-Popper, ele não faz, tipo assim, essas pessoas não se... não importa pra ele, gente. Não importa. E ele estava lá colocando o nome dele em jogo, a profissão dele em jogo. E mesmo assim, muitas pessoas, a gente tá vendo o nível que o negacionismo pode chegar, porque muitas pessoas falaram que não eram eles, que eram cosplayers, que não era o Tae, porque o Tae não tem bigode. E aí no frame do vídeo tem uma sombra embaixo do nariz dele que a galera falava que era bigode. A gente viu com esse vídeo, com esse episódio, o nível do negacionismo da galera que não gosta de Tae. É basicamente assim, gente, a gente cresceu numa pop. Nós não crescemos com K-pop, nós somos do ocidente. A gente pode ser K-pop há muitos anos, mas a gente viveu a maioria da nossa vida consumindo Disney, Rihanna, Beyoncé, Justin Bieber, as coisas daqui. Essas pessoas de lá, é uma coisa muito nova pra gente não aceitar que eles namorem. Isso aqui a gente sempre aceitou que os nossos artistas ocidentais namorassem, casassem, fossem felizes. A gente não consegue entender como é que os jovens de hoje, as pessoas que estão principalmente no Twitter, não aceitam a possibilidade desse namoro. E não só desse namoro, de nenhum namoro, tipo, se não sair da boca do idol, não é verdade. Que namoro que já saiu da boca de algum idol na história do K-pop, gente? Não existe isso. Eles só se pronunciam para casamentos. E geralmente quando envolve filho ainda. Então assim, e a gente para pra pensar, ah, mas a gente espera uma confirmação. Porque aqui no ocidente tem, nem no ocidente tem confirmação, gente. A Taylor Swift tava andando aí pra cima e pra baixo com Mary Healy. Ela falou alguma coisa, por acaso, sobre ele? E aí parou de andar pra cima e pra baixo com Mary Healy. Quando saiu foto dos dois andando de mão dada, a galera não falava que era cosplay. Ou eles aceitavam que era Taylor Swift e o Mary Healy aí. E agora eles pararam de ficar
e ninguém fala mais nada, porque ninguém liga. Como é que a gente se deixa intoxicar pelo K-pop, sendo que sim, a vida inteira a gente viu isso acontecendo aqui? Por que a gente precisaria de confirmação de idol, sendo que nem aqui a gente nunca teve isso? O Shawn Mendes e a Camila Cabello terminaram, eles falaram, agora eles voltaram, eles nunca confirmaram que eles estão de volta. A gente só presumiu que eles estavam juntos, porque eles estavam andando pra cima e pra baixo de mão dada. Aparentemente já parece que agora o trem até azedou e ninguém tá falando nada, porque ninguém liga. Eu não entendo por que tem que sair da boca de idol, sendo que nunca saiu da história. Nunca saiu. Nunca saiu. Os idols simplesmente terminam, começam a namorar, a gente não sabe de nada. E se há um flag, no máximo, eles têm uma notinha, né? Eles estão se conhecendo com bons sentimentos. Nunca tem nada. Isso... O Tem não vai te falar nada, minha filha. Fica tranquila, fica em paz. Ele não vai abrir uma live no Universe pra falar que tá namorando a Jennie. Ai, porque eles são muito honestos, eu confio nos meninos. Quê? Isso nunca vai existir. Então, tirem isso da cabeça de vocês. Só que aí, obviamente, né, a galera ficou, meu Deus, agora já não tá dando muito mais pra negar. E a Jennie foi fazer um forodump, gente. A gata foi grandona sem medo. Porque ela postou... Não é que ela postou o mesmo look. Ela fez questão na legenda de colocar que aquelas fotos eram de algumas semanas atrás. Ou seja, ela postou fotos do mesmo dia que ela estava com o Taylor em Paris. É a exata mesma roupa. Nossa. Exato, é o mesmo dia, tipo, horinhas antes deles serem flagrados pelo Amar Tuali. Ela tava lá postando. Outra coisa que ninguém sabia, que o Taylor postou nos stories, né? Ele com a galera dele, que inclusive também é a galera da Jennie, porque são fotógrafos e pessoas que também trabalham no time da Jennie, num jantar, num restaurante chiquerésimo de Paris. E no forodump da Jennie tinha ali um prato de torradas do lado de um caviar, que era o mesmo prato de torradas e caviar do dia do jantar que o Tay postou semanas atrás em seus stories com a galera dele jantando em Paris, levando-nos a crer que a Jennie também não só estava nesse jantar, como tirou a foto pro Tay e estava do lado dele, só não quis aparecer porque os dois realmente estão tentando se manter ainda dentro de uma privacidade que é possível para um casal que tem tanto escrutínio público atualmente. Ela chacoalhou a internet e, como a gente falou, o resultado disso é que eles têm 24 horas aí que não saem no primeiro lugar do Navy, tá todo mundo em frição porque... Todo mundo gostaria dessa confirmação. Na utopia, a gente gostaria deles ligando, foda-se, fazendo uma live juntos, fazendo um tapete vermelho juntos. A gente acha que é difícil porque os fãs são malucos. Mas, gente, as pessoas confirmam com as migalhas que dão pra usar. Entendeu? E o tempo nos inocenta novamente, não é? Novamente, mesmo? Gente. Então é isso, olha, a menina chorou porque... Aquela coisa, eu acho que teve aquele choro ali no Hyde Park de catarse, porque ela não tá aguentando mais só passar por isso. Mas acabou que passou e agora ela falou, quer saber? Não vou me esconder não. E a galera tem que lembrar, né, gente? Toda vez que a gata tá pela Coreia, o Tay some, né? Ninguém sabe onde ele tá. O paradeiro dele fica assim, desaparecido. Procura se Tay. Digo mais, isso aqui agora já é parte de especulação. Tô até bebendo a minha água, que se hidratem. Até a Jennie colocou essa foto do lado do Tay. Eles estavam juntos. Eles estavam juntos. Na nossa cabeça, a gente acha que os dois estavam juntos naquele momento. E ele falou, posta mesmo, amor. Vai lá, posta mesmo. Agora, indo pra outra parte do nosso duo de rappers do Blackpink, que também podem estar namorando e que a mídia coreana não para de falar sobre. Lisa do Blackpink e Frederic Arnaud. A Lisa e o Frederic têm uma amizade de longa data, porque o Frederic é o maior nepple baby do mundo. Ele é filho do homem mais rico do mundo atualmente, que é um dos caras mais influentes da moda. O pai dele é dono de basicamente todas as empresas que as meninas atuam como embaixadoras, né? Desde Yves Saint Laurent, Bulgari, a Celine. Então, todas essas grandes empresas, inclusive a Tag Heuer, que é uma marca de relógios de luxo, que atualmente a única competição são os Rolex. Então, o menino é o braço direito do pai. Ele é um rapaz de 28 anos que tá aí sendo desenvolvido pra assumir os negócios do pai, eventualmente. Então, por causa disso, o Frederic Arnaud é muito próximo de todas as estrelas que fazem trabalho juntos das marcas do pai dele, né? Louis Vuitton e coisas do tipo, do grupo que o pai dele é dono. Exato. Então, por causa disso, ele tem uma amizade muito próxima com todas as meninas do Blackpink. Só que a gente consegue perceber ao longo do tempo que ele tem uma certa preferência pela Lisa. Uma afinidade maior, né? É, afinidade maior pela Lisa. A amizade dos dois é um pouco mais próxima. A gente tem vídeos que ele tava no show das meninas do Blackpink, que ele foca na Lisa. Eles são vistos muito um do lado do outro em festas, em eventos, sentadinhos um do lado do outro em desfiles de moda. Então a galera já começou a linkar os dois, porque essa afinidade deles é diferente da afinidade dele com as outras meninas do Blackpink. Há pouco tempo atrás também a Lisa estava na Austrália sem nenhum motivo aparente, não tinha nenhuma agenda pra ela cumprir ali, mas todo mundo sabia que o Frederic também estava lá. Então todo mundo começou a linkar, ela se tem tava evento lá por causa dele com, né? O Frederic, ela sempre tá do lado dele. Ele tava com a Lisa
e o Tay, no aniversário da Naomi Campbell ali em Cannes, eles estão sempre sentados juntos, eles estão sempre assim pra baixo juntos, e a galera fica se perguntando assim, até onde que isso é só amizade? Porque a afinidade que o Frederick demonstra por ela é um pouco maior, eles estão sempre juntos, ele tava no Pinkcella, homenageando as meninas, então assim, a vida dele atualmente gira muito e orbita muito ao redor da Lisa. Exato. Até que veio um vídeo que a galera conseguiu colocar no TikTok um tanto quanto diferente do Exato. Que a gente tá acostumado a ver a Lisa, né? Exato. A gente sempre vê eles juntos um do lado do outro, mas nunca tinha tido nada, tipo, muito físico entre eles. Tipo, muito contato físico direto. Até que saiu esse vídeo, né, que uma pessoa filmou, ela viu a Lisa jantando, né, comendo ali, com pessoas queridas, amigos que trabalham com ela ali na Celine, e do lado dela estava o Frederick. E a galera consegue ver no vídeo, no finalzinho do vídeo, que ela apoia a cabeça, supostamente apoia a cabeça, no ombro do Frederick. A gente ficou, gente, isso é uma intimidade um pouco maior do que a gente costuma ver os dois. E não só os dois, a Lisa com qualquer outro homem que é amigo dela, porque a gente sabe que a Lisa tem muitos amigos homens, mas a gente nunca viu esse tipo de intimidade, tipo, ela encostando demais, encostando a cabeça no ombro de um outro amigo homem dela. E isso deixou uma pulguinha atrás da orelha de todo mundo. Temos que só falar também, gente, que não é 100% de certeza que era o Frederick no vídeo, mas Sim. muitas pessoas que estavam lá perto, OPs, né, na internet, falaram que era de fato ele, nada foi confirmado. Só que todo mundo está especulando, absolutamente todo mundo está especulando disso na grande mídia sul-coreana. Está todo mundo falando que a Lisa está namorando o homem mais rico do mundo, porque é isso que ele é. Ele é filho do homem mais rico do mundo, portanto ele é o herdeiro mais rico do mundo. Exato. Então ela está namorando esse cara pra mídia coreana, e tá todo mundo cobrando ali um posicionamento da YG que ainda não veio. E ainda tá se falando muito sobre a negociação dos contratos do Blackpink, que vão expirar agora em agosto. Muitos insiders, né, porque sempre são, quando a gente fala de especulação, tem os insiders aí na mídia, pra trabalhar com essas coisas públicas, os artistas, dizendo que as meninas estão favoráveis a assinar, menos a Lisa, que a Jisoo tá quase assinando, que a Rosé tá caminhando favoravelmente. Já teve outro rumor, inclusive, que saiu hoje, que a Jennie também sairia da YG, coisas do tipo, mas que a Lisa é o rumor mais forte de que a equipe dela, o time dela, tá encontrando mais dificuldade de achar um denominador comum com a YG, quando o assunto é o contrato em si, o que eles podem ou não fazer a respeito disso. Por um lado, a gente que é fã do Blackpink há muito tempo, sabe que a Lisa sempre sofreu muito descaso na mão da YG, que ela poderia ser, se ela já é gigante, ela poderia ser 45 bilhões de vezes maior se ela tivesse uma empresa do lado dela que realmente colocasse a mesma intenção que eles colocam em outras meninas nela. Exatamente. Então, talvez pra Lisa, pra nossa comissão, pra Lisa seja melhor procurar uma casa que dê todo esse aparato e esse apoio pra ela, que ela merece. Só que a gente tá entrando em águas não navegadas aqui, porque a gente sabe que no K-pop tem muito isso, de tipo, um idol sai da empresa, mas ele continua promovendo junto com o grupo, ele não sai do grupo. As empresas fazem um acordo pra adequar as agendas e tá tudo certo. Só que na YG, a gente nunca viu isso acontecendo. Então, se a Lisa, de fato, não vir a renovar com a YG e assinar com outra empresa, seria algo muito inédito. A gente ficaria aí no ar. Será que ela continuaria parte do Blackpink? Porque isso a gente não viu acontecendo com a YG ainda. Então, isso que deixa os fãs mais receosos, e a grande mídia sul-coreana, que tá cobrindo muito esse rumor de namoro de Lisa e Frederick, tem linkado a possibilidade dela talvez não estar querendo renovar com a YG, porque agora ela tem o respaldo de um namorado mais rico, que esteja, talvez, não fazendo a cabeça dela, mas talvez dando pra ela, tipo assim, aquele respaldo de você merece mais, exija mais, que qualquer coisa a gente tá aqui pra te ajudar financeiramente, sabe? Tipo, são rumores maliciosos, mas a grande mídia vai especular, a não ser que a YG fale alguma coisa. A YG só chegou e falou, não, o contrato das meninas está em andamento, não podemos falar nada disso, o que está se especulando na mídia não é verdade, aquela coisa bem vaga, mas a gente sabe que onde é fumaça fogo, que a mídia a princípio falou que o Bob ia sair, depois eles se negaram, e acabou que o ar com todo saiu, né? Uhum. Então, assim, onde a fumaça nessa indústria sempre é fogo, e a gente tem que ficar com as anteninhas. A galera fica falando, nossa, vocês não cansam de falar de namoro? Gente, é uma parte muito tabu no K-pop. Sim, a gente deveria parar de tratar isso como um tabu e começar a falar sobre isso mais, porque é só tratando com naturalidade, pelo menos a gente aqui do Ocidente começa a tratar com naturalidade, pra talvez tentar ver alguma mudança acontecendo em alguma instância disso lá na Coreia, porque se a gente continuar com a mesma mentalidade deles, não tem nem chance de alguma coisa mudar. E assim, gente, ai, que vocês reduzem isso aqui, acho. Quem que tá reduzindo os maiores grupos do mundo a chip, gente? Ah, pelo amor de Deus, todo mundo sempre comentou de Justin Bieber e Selena Gomez. Algum deles, alguém um dia reduziu o sucesso dos dois a eles estarem namorando? A carreira da Taylor Swift é basicamente inteira, né, pra galera especular quais músicas são pra cada ex, e isso torna ela menos bem-sucedida? Isso deixa de tornar ela a maior artista viva atualmente? Sim, todo mundo tava comentando da música da Shakira agora, que foi inteiramente sobre o seu ex-marido, que foi tenebroso, escroto com ela, que traiu ela. E alguém tá questionando o sucesso e a carreira
maravilhosa da Shakira, porque de quatro ela décadas? Foi casada e tá fazendo uma música sobre isso? Ninguém nunca, nunca na história do mundo descreditou alguém pelos seus relacionamentos. Só que ao mesmo tempo são pessoas públicas e relacionamentos. Se a gente se interessa pelo relacionamento do nosso vizinho, que é um nuguru, a gente não vai se interessar pelo relacionamento da Jennie Kim. Ainda mais que, tipo assim, que o relacionamento da Jennie é com o Tay do BTS. Fica um pouco complicado, né, gente? Vamos lavar um pouquinho a cara, tirar um pouquinho de hipocrisia que tá aqui no nariz e tá aparecendo. Então aí, gente, se inscreva no canal, dá like nesse vídeo, comenta o que vocês acharam, vai seguir a gente nas redes sociais e é isso. Um beijo. Tchau. Annyeong.